Muito bom dia, meu querido irmão e minha amada irmã. Que a paz do nosso Senhor abençoe o teu dia e te traga o poder de Deus na sua vida para te fortalecer em todos os obstáculos e dificuldades que surgirem no seu caminho. Eu sou Vanessa Santos e hoje o Espírito de Deus vai habitar entre nós e vai derramar sobre todos as tuas dádivas de alegria, de paz, de prosperidade e de muita fartura. Fartura de saúde, fartura de conhecimento, de sabedoria para fazer as melhores escolhas, de mesa farta e de celeiros transbordando. Deus hoje quer te dar o melhor dessa terra e você veio aqui hoje para receber todas essas bênçãos. Alegre-se, amado, e glorifique ao Senhor, minha amada, pois o fogo de Deus vai descer hoje na nossa oração. E se você ainda não é inscrito no canal, aproveite agora e se inscreva. Curta e compartilhe este vídeo com todos os seus contatos, pois assim a nossa corrente do amor e da palavra de Deus vai crescer mais e mais. Deixe o seu pedido de oração nos comentários e o nome de todos da sua família, que nós vamos entregar ao Pai, para todos receberem a unção do Senhor. Escreva aqui nos comentários e repita essas palavras durante todo o seu dia. Pai amado, me ajuda a levantar em nome de Jesus. Hoje é quarta-feira, dia 25 de novembro de 2020. E vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui reunidos em oração para sentirmos a Tua presença em nossas vidas e para ouvirmos a Tua doce voz. Pai querido, entregamos cada minuto do nosso dia em Tuas mãos, para que o Senhor cumpra com os Teus propósitos e realiza a Tua vontade sobre nós. Aumenta nossa fé, meu Deus, no Teu poder e nos ajuda a levantar, porque a caminhada é longa e difícil e estamos sem forças, mas contigo ao nosso lado continuaremos sem desistir. Por isso, Senhor, seca todas as nossas lágrimas e nos chama para mais perto de Ti. Toma nossa família nas Tuas mãos e nos mostra como é bom permanecer contigo. Abençoa o nosso trabalho e cuida com carinho de todas as nossas obrigações, planos e projetos. Traga a certeza para todos os nossos medos. Liberta toda indecisão e insegurança das nossas mentes. E nos renova com a Tua paz e com o Teu amor. Ensina-nos a depositar todas as nossas esperanças em Ti, meu Deus. Porque Tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Porque Teu é o reino, o poder e a glória,
para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, restaura nossa fé em Ti e nos concede a força necessária para continuarmos a seguir em frente, mesmo com todo o sofrimento e perseguições que passamos. Venha com a Tua misericórdia, Senhor, e nos ajude a continuar, mesmo com todos os inimigos e as forças malignas que tentam nos destruir. Como uma árvore que perde as suas folhas no inverno e não morre, suportaremos as nossas provações pela fé, firmes e confiantes na certeza de que a Tua primavera virá e nos trará novas folhas, flores belíssimas e frutos para nos alimentar. Por isso, minha irmã, não se desanime diante das dificuldades, pois Deus está presente em qualquer estação da sua vida. E ainda que as suas folhas caiam, você se manterá de pé, pois o Senhor sustentará suas raízes. Pai querido, somos os Teus filhos amados e precisamos da Tua presença e da força da Tua mão para nos levantar. Perdoa-nos, Pai, porque muitas vezes abaixamos a cabeça e não conseguimos enxergar a Tua mão nos chamando para levantar. Que a Tua misericórdia venha sobre nós, Senhor, e impeça o inimigo que tenta nos derrubar. As forças das trevas tentam a todo custo nos destruir e ofuscar o nosso brilho, mas elas não vão conseguir, porque por mais difícil que sejam as nossas provações, o Senhor conhece o nosso coração e tem a chave da nossa vitória. Então, meu Deus, abençoa os Teus filhos que hoje precisam ficar de pé e ouvir a Tua voz, porque sabemos que o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas, refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do Seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo. A Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 145, versículo 14, e diz assim: O Senhor ampara todos os que caem e levanta todos os que estão prostrados. Pai amado, em nome de Jesus, como o Senhor é bondoso e misericordioso com estas lindas palavras. Palavras que nos sustentam, que nos orientam e nos mostram a solução de que tudo está em Tuas mãos. Esperamos com paciência no Senhor e procuramos seguir a Tua vontade. Recebemos as Tuas palavras, meu Deus, e sabemos que haverá lágrimas, mas o Senhor substituirá por sorrisos. Haverá quedas, meu Deus, mas o Senhor
nos levantará. Haverá feridas, meu Pai, mas em todas elas, o Senhor derramará o teu bálsamo de cura. Haverá ansiedades, mas receberemos de ti a paciência para continuar a nossa caminhada. Haverá aflições, mas o Senhor nos trará o descanso. Haverá fraqueza, meu Pai, mas a tua mão nos dará força para continuar. Haverá aflições, mas o Senhor nos trará o descanso. Haverá fraqueza, meu Pai, mas a tua mão nos dará a força para continuar e a esperança na tua vitória. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, eu quero agora te entregar, Senhor, todos os pedidos de oração dos meus irmãos e irmãs, que hoje se encontram prostrados, fracos e oprimidos. Sabemos, meu Pai, que o Senhor virá em nosso socorro, pois antes mesmo de nós pedirmos a Ti, o Senhor já sabe da necessidade de cada um. Não é hora de desistir, minha amada, porque Deus está do teu lado. Pode acreditar, meu amado, porque com fé tudo pode acontecer. Mesmo com o caminho cheio de pedras, não pare, não perca sua força e não olhe para trás. Pois a vitória de Deus é tua e Ele nunca vai te deixar sozinho no caminho. Ele é o teu socorro e o teu melhor amigo. Pai amado, em nome de Jesus, nós sabemos, meu Deus, que o Senhor nos capacita para conseguirmos superar tudo, pois o Senhor nos prometeu que o melhor ainda está por vir. O caminho é longo e muitas vezes parece nunca chegar, mas o trajeto é necessário para o nosso crescimento, pois o Senhor nos está preparando. E por isso, Pai, mesmo com tantas aflições,
nós agradecemos a Ti. E mesmo sem entender, Senhor, agradecemos a Ti, pois o Senhor nos está preparando para conquistar as maiores vitórias, em nome de Jesus. A Ti todo louvor, toda honra e toda glória, em nome de Jesus. Amém. Que todas as bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre a sua vida e que o poder do Espírito Santo te proteja de todo o mal. Se a vontade de Deus permitir, voltaremos amanhã. Fiquem com Deus.